já faz. Quem construiu este rancho há 30 anos atrás? Quem construiu este rancho há 30 anos atrás? Eu tenho alguém que lá
sabes bem, é noite e dia. Já me cansei, eu vou viver pro meu amor. Saudade. Thank you.
show que canta y canta libre y no aberto. Por esse Brasil afora, a vida e o peito chora. Melodia nesta garganta. Garçom, amigo, por gentileza, garçom, aqui nesta mesa de bar. We'll be right back.
idea, tan apagado, no existe la idea, no sea. Oh, yeah.
Grazie.
Thank you.
paixão é um pedaço de mim.
suas juras ingrata, as suas balas de ouro são duas vidas que matam. Depois seguimos juntinho no mesmo caixão de prata. Depois seguimos juntinho no mesmo caixão de prata. Os seus beijos são enganadores.
esquecer. Não quisesse se acreditar, preferindo as noites de um dia, desprezando o nosso lar. Todos desejam, também querem seus lábios beijar. Não esqueça que a sua beleza muito breve a orgia dar fim. Os boêmios te desprezarão e dará sua vida a ser. O seu coração é de mel, não tem nem um pouquinho de amor. Suas juras são só falsidade, os seus beijos são enganadores. Suas juras são só falsidade, os seus beijos são enganadores. Viola, minha viola.
Thank you.
te quero, eu morro de saudade. Sem você aqui, eu morro de saudade. Sem você aqui. Ao nosso produtor Jonas, que está aí gravando o DVD para vocês na lembrança. Jonas Vestúgio do Pedro, Campo Largo.
coração. E o nosso amigo Paranão, daqui a pouquinho, que escutou o Negro Novo, essa mistura, daqui a pouquinho, só se entrega. Grande professor Walter, vamos lá. Nossa pessoa, beleza? Eu te convido e vamos dançar. Há muito tempo que eu não te vi, e eu queria
motivo para mais a mais. Eu estou pedindo a sua.
sabe, mulher, você sabe o motivo que eu vivo cantando. Você sabe, mulher, você sabe, porque às vezes canto chorando. Vivo nosso aniversariante, viva! Uma salva de palma aos aniversariantes da tarde. Beleza? Nós vamos agora, enquanto vocês comem o bolo, nós vamos para o nosso primeiro intervalo da tarde. Beleza?